Ele fez algum tipo de ameaça? Não, estava mais assustado do que qualquer coisa. Nós recebemos uma denúncia parecida há 2 dias. Quem fez isso com você? Eu recomendo que o senhor tenha cuidado. E que não saia da sua casa, pelo menos por enquanto. Minha irmã ainda está lá. Lá na fronteira? Tem um bebê na barriga. Ela está grávida? O meu país tem uma lenda. Tem 5 dias do calendário Azteca que não pertencem a nenhum mês. E esse é o momento que espíritos voltam à Terra para roubar bebês. Tá tudo bem. Eu vim te buscar. Se durar 5 dias, no 4º dia, é só esperar o dia acabar. Lenda Maldita.